Programa Causos e Cantos de hoje, vamos ver como o sonho e a realidade se confundem no universo criativo dos poetas e compositores populares. Para começar, a aventura de um caçador e seu fiel cão de caça. O poeta é um escravo das coisas que a mente dita. Ela traz, ele interpreta, desdobra, escreve e edita. Depois corre e mostra ao povo aquele trabalho novo, tecido em fios de amor, como fez Marculino quando contou uma vez o caos do caçador, que na sexta-feira santa, depois de uma lua cheia, inventou uma caçada na chapada da aldeia. Calçou um pá de botina, preparou a lazarina, bornada e munição, botou água na cabaça, pendurou nos cós da caça e foi chamar tubarão. Tubarão se arrepiou, olhou pro céu e ganiu, chamando a atenção do dono, que viu, mas fez que não viu. Sem dar importância à data, caminhou até a mata onde caçar começou. Das 6 até 1 hora, fora apito e caipora, nem um cibito piou. Às 2 horas da tarde, na sombra de um arvoredo, sentou-se para descansar junto às pedras de um rochedo. Não resistindo ao cansaço, fez travesseiro do braço até dormir e sonhar. Que uma onça valente armava na sua frente um bote para lhe pegar. Quando ele abriu os olhos, viu uma onça chegando, quase rente o chão, devagar se peneirando, doida para lhe devorar. Raimundo pegou a suar, apontou-lhe a lazarina, quando foi puxando o dedo, lá de cima do rochedo, ouviu a voz da felina. Seu caçador, não atire, peço por Nossa Senhora, não me mate que eu tô choca, tenha calma, vai embora. Quando Raimundo ouviu isso, se valeu de padecer, se fez fiado no mundo, e o cachorro do lado, mais de 1 hora colado no calcanhar de Raimundo. Mas isso foi um sonho ou foi real? E por falar em sonho, o Cascabulho vem aí para cantar um sonho que tiveram Luiz Gonzaga e João Silva. Na sequência, Silvério Pessoa canta um clássico do Rei do Ritmo, Jackson do Pandeiro.
Macaco não é valente. Na corrente. E daqui a pouco tá de volta com mais Causos e Cantos. Estamos de volta e a gente confere como foi que terminou a caçada protagonizada por Raimundo e seu cão de caça Tubarão, depois que eles deram de cara com a onça falante. Doido, desorientado, perdido, sem direção, desabou sob uma moita seguida de tubarão. Lá pras tantas despertaram, frente a frente se olharam. Raimundo se espreguiçou, se sentou, riscou o chão, olhou pra tubarão, deu um suspiro e falou: Tubarão, meu velho amigo, companheiro de jornada, na vida de caçador nunca me assombrei com nada. Já me perdi nas montanhas, já ouvi vozes estranhas de quem também se perdeu. Mas hoje foi de lascar. Nunca vi bicho falar. Tubarão disse: nem eu. Raimundo teve um desmaio quando viu essa resposta. Tubarão deu um ganido, botou o rabo das costas e sumiu no giro da venta. Até hoje se comenta que Raimundo se espanta quando lembra o passado, provando que é pecado caçar na Semana Santa. É, a gente fica desconfiado com essa história de Raimundo e também com a de Irá Caldeira, que canta pra gente agora Pipira, de João do Vale e José Batista. Depois tem Santana com o clássico Lorota Boa. Chorava.
sua carreira. Nunca bate, mexeu com a maroquinha. Começou na Mata Grande e acabou na Lagoinha. Fui mais de 7 léguas, carregado com meu vinho. Trazia na cabeça um bala cheio de galinha. Certa noite muito escura, tirei de brincadeira. Espalhei 16 chumbo com a minha tiradeira. Novamente ia passando, 15 patos do terreiro. Caíram fulminado, que tiro mais certeiro. Uma coisa aqui no Rio que me chamou a atenção é ver a facilidade que se toma a condução. Todo mundo confortável, seja bem ou gostosão. E os tais dos trocadores que amáveis que eles são. Contar agora um caso que estudia aconteceu. Minha sogra está de prova que tal fato sucedeu. Uma cobra venenosa viu a véia e morreu. Mas em vez da minha sogra foi a cobra que morreu. Meu primo Zé Potó também de tanto mais dó. E botou que pegou água, enrolou e deu nó. Mentira mais danada, Potoca mais da boa. Tava na água, não é possível, é Potoca e da boa. E a gente se despede com Josildo Sá cantando Siri Jogando Bola, de Zé Dantas. Lembrando que no próximo sábado, ao meio-dia, tem mais Causos e Cantos.